É com muita felicidade que venham anunciar nosso evento das cartas à Nossa Senhora. É um dia muito importante. Muitos que não conhecem aqui podem fazer parte esse ano. É um dia do ano em que nós dirigimos as nossas cartas à Nossa Senhora. É um ritual místico tão necessário nos dias de hoje. Nossa sociedade tão pobre em rituais. Então, esse ritual acontece aqui no Instituto Salto Quântico, nessa casa do fenômeno das não-mortes, onde Nossa Senhora se manifesta misericordiosamente agora, todos os domingos, através da nossa mestre espiritual Eugênia e da mediunidade do nosso professor Benjamin. Então, é um ritual que nós precisamos disso, nós sentarmos, escrevermos nossas cartas a Maria. E tem a promessa de Maria, que trouxe essa promessa também através da nossa mestre espiritual Eugênia, dela responder essas cartas. E o que a gente tem visto nos últimos anos é que nas primeiras semanas depois desse evento, muitas pessoas já têm as suas cartas respondidas. No ano passado, nós pedimos aqui, logo na palestra posteriores, né, nas palestras posteriores ao evento do ano passado, que as pessoas levantassem as mãos, aquelas pessoas que tivessem já algumas das solicitações, dos pedidos respondidos. E foi muitas pessoas que levantaram as mãos, algum de vocês podem ter participado desse momento. Então, não existe manifestação de Maria sem muitos sinais prodigiosos, inexplicáveis pela ciência em torno desses fenômenos. E aqui no Instituto Salto Quântico, temos um sem precedentes na história dos fenômenos paranormais, místicos e espirituais, que é o fenômeno das não-mortes. Então, traga suas cartas, vamos ser, nesse momento, militantes do bem. Convidemos nossos entes queridos, que é os caros ao nosso coração, para participar desse dia especial. Venham com dúvida mesmo, não tem problema. Nesse dia, Nossa Senhora não vai deixar de receber, de ler a nossa carta, porque nós temos dúvidas. Ajudemos a Eugênia, ajudemos a Maria, né? A palestra será uma palestra normal, a entrada, como sempre, franca, né? E essas cartas, para vocês que não conhecem, né, serão colocadas numa urna metálica. Essa urna é inviolável. Estamos aí com a imagem da urna, com o nosso diretor adjunto do Instituto Salto Quântico, Delano Moutet, que sempre faz a queima dessas cartas. Então, a gente coloca as cartas e elas são queimadas num momento da palestra. É o ritual místico da entrega mesmo, das nossas questões à Maria Santíssima. É como se essa urna representasse simbolicamente o coração da nossa Mãe Maior, do lado maternal de Deus em nossas vidas. Temos o sistema de segurança, ninguém fique com receio. As cartas têm baixo teor, né, de inflamável, por serem papel. Então, nós temos pessoas especializadas, com extintores de incêndio. Então, podem ficar bem tranquilos contra a segurança desse evento que acontecerá. Essa urna, como vocês viram, é colocada aí na parte exterior, né, externa do iate. Então, no momento, nossa equipe de vídeo filma tudo, a gente fica acompanhando, né? Então, a emoção de cada um trazer a sua carta e colocar dentro desta urna. E uma coisa muito importante, as cartas não precisam ter nenhuma identificação, nem dentro, nem fora, né? Nossa Senhora sabe que a gente é que escreveu aquela carta. E lembrando sempre que as cartas são respondidas, são atendidas, não necessariamente como a gente espera, e sim como Nossa Senhora sabe o que é melhor para nós. Então, ela atende de acordo com o que seja melhor para nós. E as pessoas fora de Aracaju, não fiquem tristes. Vocês também podem participar desse evento. Vocês podem enviar, né, as suas cartas para o e-mail perguntas@saltoquantico.com.br. O sigilo é garantido, somente uma pessoa do nosso grupo, né, ela vai imprimir essas cartas, vai lacrar e vai trazer aqui para colocá-las também nessa urna, né? Então, vocês podem participar pelo e-mail perguntas@saltoquantico.com.br. Participemos ativamente desse momento especial, dessa entrega, né, dos nossos problemas, dos nossos questionamentos ao coração de Maria. Então, vamos ser mesmo, convocando a todos, sermos militantes do bem. Nesse dia, especialmente, convidemos nossos amigos.